muitos anos havia um rei que queria saber das suas dívidas. Coisas pouquinhas, pobres. Epa! Há aqui o governador que pensou que eu tenho que pagar 4 milhões de euros. Epa! O quê? 4 milhões de euros? Ambrósio! Ambrósio! Sim, mas estava. Aqui com ele. Com certeza, magistrado. Cheguei agora em casa e já me estão a chatear. Quem será? Muito boa tarde, senhor governador. Sou magistrado, o rei mandou-o chamar. A sério? Hoje é o meu dia de folga. Espero que não tenha nada a ver com dinheiro. Você tem a noção quanto é que me deve? Você vai para a prisão e a sua mulher e os seus filhos serão vendidos como escravos. Dê-me um prazo, dê-me um prazo, eu pagarei tudo. Dê-me um prazo, eu pagarei tudo. O senhor não sairá da cadeia enquanto não pagar o último cento. Ai, meus filhos, ai, minha mulher, tudo desgraçado. Tudo desgraçado. Como vês? Escrivão, o risco em cima. Por minha ordem, o governador não deverá mais nada. Que ação magnífica! O rei tem um bom coração. Ou será que é burrice? Muito obrigado, magistrado. Muito obrigado. Muito obrigado. Ai, que este rei é tão parvo. Diz alguma coisa. Não. Muito obrigado. Eu devia ter perdoado aquela dívida.
milhões de euros. Manda prender aquele homem só por 400 euros. Soldados! Eis a casa do governador e trago-te lá a minha presença. Tenho de ter uma conversinha com ele. Isto não pode ficar assim. Já passou! Soldados! Irás para os calabouços! Tu, a tua mulher e os teus filhos! Não sairás de lá enquanto não pagares até ao último ação! Ai, monstruosa, é minha mulher, tudo desgraçado! Outra vez? Estou tonto, bem! Ai, os meus filhos, a minha mulher, tudo desgraçado! Outra vez? Ai, os meus filhos, ai, a minha mãe, ai! Muito boa tarde, senhor governador! Outra vez? Silêncio! 3, 2, 1, ação! Ai, os meus filhos! Ai, a minha mulher! Quer bater mais?